It's a new dawn. It's a new day. It's a new life for me. And I'm feeling good. De Nova York para Miami, para Cascavel, para o Brasil, para o mundo. Fernanda Perfeito está aqui em Cascavel, num show exclusivo no Pacheira. É isso mesmo, Fernanda? Isso mesmo, exclusivo. Acho que é o único restaurante que eu já performei. Estou super feliz. Povo cascavelense, meu povo! Que delícia! Você é cascavelense? Eu sou cascavelense, sim. Nascida e crescida aqui. E você acabou de vir de Miami para cá. Eu sei que você está com vários projetos. Conta pra gente um pouquinho. Eu tô com um projeto de música eletrônica, né? Eu acabei de vir de Ribeirão Preto, fiz shows em São Paulo também. E aí vim pra Cascavel fazer esse show mais de... com banda, pop, rock e tal. E lá em Miami tô escrevendo mais música eletrônica. É. E fazendo meu teatro musical de sempre, né? Que delícia! E você estava me falando que realmente o Pacheira é o único restaurante no mundo que você se apresenta. Que honra! Em casa aqui, hein? Exclusivo, hein, Pacheira? Tá bom. E também com a sua família prestigiando uma plateia maravilhosa, né? Melhor coisa. Nossa, eu faço pra eles, assim. É porque como eu moro fora, é difícil, né, toda vez que tem um show eles irem me prestigiar. Então, estando aqui e podendo fazer esse trabalho pra eles é fantástico. E família, né? São os maiores fãs, então pra mim é muito bom. Pra quem quer continuar seguindo Fernanda, né, hoje curtir um pouquinho do seu som, um pouquinho do seu talento, qual é o seu arroba? É Fernanda Perfeito Oficial, com dois F's. E a maioria do meu trabalho, a maior parte tá no Instagram, Facebook, YouTube, tem alguma coisa. Querida, foi um prazer te ouvir, foi um prazer, eu falo assim, receber talentos aqui junto com a gente. Então muito obrigada e sucesso. Obrigada. Boa noite para vocês.